30 de julho, foi lançada a pedra fundamental do campus da UFSM em Cachoeira do Sul. A pedra é um cienito marrom guaíba, uma rocha da família do granito, e simboliza o início das obras do campus. O campus de Cachoeira do Sul será construído aqui na localidade de Passo da Areia, no interior do município. Nos 88 hectares, serão construídos dois complexos de prédio, um restaurante universitário e uma casa do estudante. O campus está instalado provisoriamente no Colégio Totem, no bairro Santo Antônio, há quase um ano, e conta com 540 alunos efetivos, distribuídos em 5 cursos, 38 professores nomeados e 20 servidores. Tivemos a oportunidade, nesse primeiro ano, de transformar os cursos efetivamente em cursos reais, ou seja, estamos com os cursos já funcionando em andamento, 5 cursos de graduação, seus projetos devidamente aprovados, registrados, com alunos, com servidores, tudo funcionando, com espaço físico provisório, que já está sendo ampliado, com novos projetos para o campus. A nossa avaliação é muito positiva, tanto do retorno da comunidade, como também do número de alunos. O processo de criação do campus começou em janeiro de 2013. Desde lá, a Universidade e a Prefeitura de Cachoeira se tornaram parceiras para o desenvolvimento da unidade. Para nós, né, estamos convictos que é a maior conquista da história do município. Nós entendemos que uma universidade, quando ela se instala no município, ela faz a transformação, né, de toda uma sociedade, tanto na área econômica, social, como cultural, né, e principalmente na área educacional. Desde agosto de 2013, o vice-reitor da universidade, Paulo Baiar, juntamente com os professores Paulo Schneider e Getúlio Retamoso, vem trabalhando no projeto de criação para adequá-lo às necessidades da comunidade cachoeirense. Dentro do estudo e das necessidades do país na área de engenharia e na área de tecnologia, que nós temos uma grande deficiência, apontaram-se 10 cursos. Desses 10 cursos, nós começamos com 5, que é o máximo que o MEC permite para o início de um campus, e levamos ao MEC com desafio. O campus de Cachoeira é chamado de campus tecnológico. No total, serão 10 cursos na área da engenharia e arquitetura, previstos para serem implementados até 2018. Os 5 cursos que já estão em andamento são engenharia mecânica, engenharia agrícola, engenharia elétrica, engenharia de transporte e logística e arquitetura e urbanismo. Para a universidade, sem dúvida nenhuma, porque ela passa a cumprir ainda melhor o seu papel, na medida em que oferece uma grande oportunidade de formação superior para uma comunidade que até então não tinha o alcance tão próximo da nossa Universidade Federal de Santa Maria. Se traduz num campus inicialmente de tecnologia, num momento em que efetivamente o país carece de tecnologia. Estrategicamente, o projeto foi muito bem estruturado. As obras totalizam 121 milhões de investimentos. Quando finalizado, estima-se que o campus de Cachoeira conte com 4 mil alunos.